what <laughs> Ver aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo! E bom pessoal, hoje estamos aqui novamente com o Pixelmon Dark, galerinha! E meu, sério, se vocês querem que a série continue, já deixa o seu like aqui embaixo, porque é muito importante mesmo, sério! No dia eu fiquei bem chateado, sabe, porque eu acho que o vídeo não saiu pra vocês. Eu até pensei em parar, sério, mas eu sei que vocês amam Pixelmon, galerinha. Então, meu, já deixa o botão de gostei aqui embaixo, sério, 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 porque, meu... A série só vai continuar se depender de vocês. Só, de só depende de vocês, galerinha. Sério, só depende de vocês. Tipo assim, se vocês deixam muito like, é claro que eu vou continuar, galerinha. Então, meu, arrebenta o botão de gostei aqui embaixo, beleza? E manda pros seus amigos, ok? Então, galerinha, vamos lá. Pra primeira coisa que eu quero fazer hoje. Que é começar a fazer aqui, galerinha, um cantinho pra vocês, né? Pra galerinha que sempre deixa o like, pra galerinha que sempre divulga, pra galera que sempre tá aqui no canal, beleza? Então vamos colocar aqui a primeira plaquinha aqui, ó. O... Laguei? Acho que eu laguei no servidor, deixa eu ver. É, eu laguei. Mano, eu não sei por que tá acontecendo isso, velho, no servidor. Volta, volta, por favor. Por favor, volta. Nunca te pedi nada, volta. Laguei ah... <laughs> Por aí, que eu sempre tenho que lagar, velho? Oh, isso é incrível, sério, isso é incrível oh, não vai voltar, não? Eu acho que não vai voltar, não acho que já era, já era Então, galera, <laughs> é isso aí, o vídeo foi esse <laughs> Tô brincando, mas, meu Tipo, laguei completamente Tipo, não é minha internet Eu tenho, tipo, 100 megas de internet Não é minha internet Caramba, velho, olha isso E aí? E aí, não vai voltar o joguinho? É só porque eu. Mano, juro. Faz um segundo que eu, que eu parei de gravar e voltou. Juro por tudo. Tá, vamos começar a colocar aqui que o primeiro é o. Ituan! Ele é um inscrito muito ativo, galerinha. Ele sempre deixa o like e comenta nos vídeos. Então, um salve pra você aí, meu querido. Tamo junto. O segundo aqui. Eita, esqueci o nome do segundo. Pera aí. É o Mago Goku Black. Beleza, Mago Goku Black. Beleza. Mago Goku Black um salve para você meu querido e último que é o Charuken é o Charuken um salve para você também que que não foi esse daqui Ah tinha ido tinha ido beleza Charuken beleza um salve para você meu querido e galerinha para vocês receberem um salve aqui vocês têm que deixar o like aí no vídeo beleza e comentar para mim ver beleza Comenta aqui nos Comenta, comenta, comenta. Que daí eu sempre vou estar lendo os comentários de vocês, beleza? Mas bom, galerinha, qual que é a minha intenção no vídeo de hoje? Hoje eu quero capturar o meu primeiro lendário. Sério, eu vou tentar, na verdade, né, velho? Eu fiz vou fazer bastante Pokébola, na verdade. Pera, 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 não é assim. Calma aqui, ó. Botão, bastante botão e bastante parte de Ultra Ball, velho. Porque hoje eu vou ir atrás do meu primeiro lendário. Sério. Eu quero capturar o meu primeiro lendário. Sei lá, um raikwaza tava ótimo. Nossa, e se eu capturar um raikwaza no episódio de hoje, eu vou chorar, velho. Sério. O raikwaza se eu não me engano, é no Sunflowers, né? Sunflowers. Ai, quando eu vou no, no Sheridar, fica muito bugado, velho. Tá, beleza então, velho. Eu preciso encontrar então um lugar, algum, tipo, algum, algum lendário. Só quero isso. Só quero cap tentar capturar meu primeiro lendário hoje, mano. Só que vai ser bem complicado, né, velho? Porque. Não é, tão não é tão fácil assim vir um lendário. Se eu não me engano, o lugar mais fácil de vir lendário é no. No Deep Ocean, né? No Oceano Profundo, digamos assim. Alguma coisa assim, tipo, Alto Mar. Alguma coisa do tipo, tá ligado? É o mais fácil porque lá spawna Kyogre, lá spawna Luz. Lugia, lá spawna Latios, Latias e muitas outras coisas também, tá ligado? Então lá é meio que o ambiente mais fácil de vir esse tipo de Pokémon, tá ligado? Só que, meu, eu sei lá, eu gosto muito do look do Kaiogre, mano. Nossa, o Kaiogre é muito da hora, velho. Qual é o seu lendário favorito, galera? Deixa aqui nos comentários, porque eu quero saber. O meu lendário favorito, favorito, favorito mesmo, é o Mewtwo, galerinha. Sério, eu amo demais. E um Mewtwo bem feito, um Mewtwo bem treinado, é, é quase impossível pra você ganhar, sério. Um Mewtwo, mano, é, é muito difícil. Mas é muito difícil mesmo, velho. Então, beleza, mano. Eu vou precisar, tipo, an andar bastante, correr bastante aqui, mano. Pra tentar encontrar esse lendário. Se eu não me engano, é só no nascer do dia ou no pôr do sol. Alguma coisa do tipo. Que tem mais chance de spawnar, né, velho? Então vai ser bastante complicado. até começou a chover, mano. Oh, meu Deus, viu? Opa! Um swampert. Ah, é um mega swampert. Ai, não. não, não. Não, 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 calma. Que level que você é, tio. Eita. Que level que você é 60. Só que calma. Um Azelf, calma, calma, escape. Um Azelf spawnou no, no, no coisa. Spawnou, galerinha. Spawnou, calma, um Azelf. Um Azelf, calma. Calma, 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 calma. Cadê você? Cadê você? Você não é Azelf. Você não é Azelf. Cadê você? Cadê você? Cadê, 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 cadê? Ai, você também não é o Azelf Meu Deus do céu, cadê você? Cadê você? Não é na Roof Flourish Calma Ai, meu Deus Preciso achar ele, preciso encontrar ele, calma Calma, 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 calma calma, calma. Eu vou encontrar, eu vou encontrar Eu vou encontrar, tenho certeza Calma Mano, duro que se... essa chuva tá lagando meu Minecraft Velho, essa chuva tá lagando meu Minecraft Cadê o Azelf? Cadê você, queridinho? Não foge de mim, por favor Por favor por favor, calma, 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 calma. Eu vou encontrar ele, eu vou encontrar ele, tenho certeza. Calma, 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 calma. Cadê você? Ai, meu Deus, tá lagando o meu PC. Galerinha, desculpa, mas tá lagando o meu PC, velho. Desculpa, mas tá lagando o meu PC. Desculpa, não dá. Não dá, não dá, não dá, não dá. Tipo, o mod bom é muito pesado. Ainda mais com chuva, velho. Aí o meu computador morre mesmo, tá ligado? Ai, meu Deus, cadê você, Azelf? Cadê você? Cadê você? Ai, meu Deus do céu, cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Calma. Será que ele tá pra cá? Será que ele tá, tipo, aqui na, na beirinha? Será? Eu não sei, mano. Galerinha, eu tava andando por aqui. Eu achei esse incinerar. No, incinerar. Eu nem sei pronunciar certinho. Mas, meu, eu tô andando há muito tempo. Tentar achar o lendário, galera. Mas não dá, tá muito impossível. Sério. Deixa eu ver se eu consigo derrotá-lo. Acho que ele vai me não, não vai me derrotar, beleza? Acho que eu vou dar mais um em você, hein? Beleza? Agora vai. Agora vai, beleza? Ah, oh, ele consegue achar paralisado, vai, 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 vai. Vai, galerinha, deixa o like. Deixa o like, vai ele entrar, deixa o like, vai. Pra... Ah, broken free. Não, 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 não. Vai, galerinha. Vai, galerinha, deixa o like, deixa o like, deixa o like pra ele entrar, pra ele entrar. Vai, eu quero ele, eu quero ele, eu quero ele, eu quero ele, quero ele, vai, vai, vem vem, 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 vem. Opa, boa galerinha! Boa galerinha, eles deixaram o like, eu consegui pegar ele, boa. Deixa eu dar um pouquinho aqui, velho. Rapidão. E, meu, eu tô muito longe. Olha as minhas coordenadas. Eu tô em menos 469 e 800. Sério, eu tô muito longe. Eu tô há muito tempo tentando procurar algum tipo de lendário, velho. Só que não tá dando, simplesmente. Não tá dando. Simplesmente não tá dando. Tipo, meu PC tá travando todo, velho. Tá complicado. Tá complicado. Uma loja podia patrocinar nós, né, velho? Não, não, não dá. Não dá, mas tudo bem, é né? Tudo bem. Bom, eu vou continuar procurando por aqui, velho. Porque eu quero achar um lendário eu não consegui capturar aquele Azelf lá, mano. Eu não consegui achar ele, não consegui encontrá-lo. Foi mano, foi muito triste, tá ligado? Foi muito triste mesmo. Mas mano, eu tô há muito tempo tentando achar. Eu tô, já andei em deep ocean, já andei naquele bioma de mesa, tá ligado? Já andei tudo quanto é canto. E eu sei que se tipo assim, eu tô com medo, tipo assim, de ficar andando, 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 tá ligado? E aí quando eu achar o lendário, eu não consegui capturar ele, porque eu não tô com um Pokémon forte, tá ligado? Eu acho que lagou de novo o servidor, mano. É, lagou Ai, meu Deus do céu É, é só começar a gravar que começa a acontecer essas coisas Sério, é só eu começar a gravar Que acontecem essas coisas, de verdade, velho Ó, tá voltando a chunk Ai, meu Deus do céu, sério, isso irrita, velho Isso irrita muito eu, eu vou depois trocar o servidor, galera O host do servidor, porque tá complicado, velho Tá complicado, mano É impressão minha Isso daqui é tipo um ginásio de gelo, será? Será? Dá uma olhada Ah, aqui não tem nada Opa, aqui tem uma cama, eu quero Tem uma cama, vou pegar esses móveis Vou pegar esses móveis pra mim E tá logando de novo o Servidor, que raiva, velho Juro, eu tô passando raiva já Com essa série, velho Caramba, olha isso, mano Eu começo, eu coloco, mano, eu não sei o que tá acontecendo De verdade, de verdade, ó Deve ter que esperar Vai ter que esperar, vai, vai, Ai, meu Deus do céu, que raiva que raiva aí, peguei as coisas. Vou levar isso daqui também. Vou levar isso daqui também, filho. Ah, tá louco que eu não vou levar. Beleza, tá. O que que tem aqui? O que, que tem por aqui? Eu tenho que fazer meio que um parkour pra chegar lá em cima e tem desaf... desafiantes, digamos? Hum, é tipo um ginásio de gelo. Mas eu não vou enfrentar agora, não, velho. Eu tô muito fraco ainda. Eu tô muito fraco ainda. Muito fraco mesmo. Então eu vou voltar depois. Vou voltar depois. Só vou pegar os itenzinhos mesmo. Tá suavão. Tá suave. Ai, ai, se for assim que eu tivesse assim, eu não vou conseguir achar meu lendário, velho. Porque não dá. Não dá, não dá. simplesmente tipo, tá bugado o servidor, tipo, ó. Não consigo fazer nada. Não consigo quebrar nada.